É. O filho trabalha com ele, pô. Não Por pode que rir, que tu pô. acha que é? Pode rir. Não tem nenhuma ideia, não? Todo mundo com a mão na cabeça aí, bora. Bora, seus arrombados. Bora, bora, bora. Agora. É arrombado. Segura aí. Calma. Mão na cabeça, mão na cabeça. Bora. Mão na cabeça. A botija que eles roubaram aí, ó. Vagabundo, roubando botija, ventilador. Pega lá a botija de gás. Bora, nós satã. Pega o rádio, pega o fermentador. Que eles roubaram aí, Nascimento? Botija de gás. São rato de praia, velho. Rouba tudo. Quer me pistolar pra quê? Pra ficar batendo droga? Só pode.